Quando você acha que você tá no limite, você tem mais 30% ainda. Entre nem perto do pantano. Me não... perdoe, hein? Você fala, fala, fala. Tá na hora de pegar sua marmita. Tá na hora de pegar a mamadeira, neném. Porque tá começando mais um Growth Z. Aqui é Growth Z. Temporada 2, Esquadrão Classic. Selva! Selva! Ele tá no campeonato, um cai no chão, todo mundo cai junto. Que é? Treinamento militar, uma semana. Você falou de uma semana, né? Eles não aguentam duas horas. Duas horas. Duas horas com o Gabriel Lopes. Ah, não. Aí você já tá brigando com a vida humana. Rapaz, olha o barulho lá no fundo. Que é isso? Chico Marreta! Chico Marreta chegando, Chico Marreta treinando. Já competiu em todos os países do mundo. O cavalo passou um perrengue aqui. O cara vomitou. Hoje eu vim aqui pra derrubar o Big Jack. Hoje eu vim pra passar a carroça dele e vocês vão assistir tudinho. Aí eu arquitetei e já sei qual o exercício que eu vou ganhar dele. Tu vai derrotar o grande Big Jeff dentro da casa dele. Isso, eu vou acabar com ele. O que você quer que eu faça? Eu faço, filho. E você nunca vai esquecer disso, aqui, cara. Quem manda sou eu aqui. Isso aqui, ó, barra fixa. Seu amigo caiu, você vai cair junto, você vai participar dessa. Com todo respeito, porque você é meu coach. 11, 12, 13, 14, 11, 12. No episódio de hoje, a vingança do cavalo. Treine com mais intensidade e volume, com o novo pré-treino Raze. O pré-treino da Growth que chegou para te levar ao próximo nível. Fala galerinha da Growth Z, é isso aí, mais uma vez nessa saga do Esquadrão Classic aqui no Rio de Janeiro. Pobre Louco e Cavalo vieram aqui prestigiar a nossa grande terra carioca. E Cavalo passou um perrengue aqui, passou um perrengue porque a gente armou pra cabeça dele. Ele ficou fudido, o cara vomitou no treino de remada da morte do grande Big Jeff. Ele ficou muito puto que vomitou pela primeira vez em toda a sua vida em um treinamento. Mas ele veio hoje aqui e falou: eu quero voltar lá na Academia Radar porque eu tenho que destruir o Big Jeff. Ele tá com rancor no coração, ele quer acabar com o Big Jeff. É isso, Cavalo? É isso. E aí, Cavalos? Beleza. É isso aí mesmo que vocês estão vendo. Hoje eu vim aqui pra derrubar o Big Jeff. O que ele fez comigo eu não esqueci. Eu tô com um rancor muito grande no meu coração. Eu tô na casa dele, na Academia Radar. E hoje eu vim pra passar a carroça dele. E vocês vão assistir tudinho esse massacre hoje. Mas o que aconteceu, Cavalo? A remada Cavalo da Morte. Tu passou muito mal mesmo? Passei mal. O que tu sentiu naquele momento? Então, primeiramente, eu fui todo confiante, né? Porque a remada já é minha, né? Remada cavalo já. Eu falei, pô, tem que representar, mano. Eu fui mega confiante. Só que nesse dia, pô, eu tinha comido muita porcaria na rua, tá ligado? Não tava me sentindo muito bem. Aí o bicho começou a arregaçar, arregaçar. E eu boto a carga. Quando eu fui ver, mano, eu tava botando tudo pra fora e passando mal. Tu nunca vomitou tanto? Não, eu nunca tinha vomitado num treino na minha vida, mano. E o que ele fez comigo, mano, pra mim foi uma humilhação pra mim, velho. Eu tô muito chateado. Você se sentiu humilhado, Cavalo? Me senti, cara. Vocês rindo de mim, eu fiquei muito, muito pra baixo. Minha mão chega a tá suando, mano, pra pegar o Big Jeff. Mas é que eu te falei, calma, relaxa, respira. Relaxa. Eu já vomitei no treino também, tá? Uhum. Relaxa. Tenente Eusébio já vomitou, Big Jeff já vomitou, Pobre Louco já vomitou. Foi a sua vez, cara. É, cara, mas eu não queria que fosse esse dia, cara. Eu treinei perna com Caverna, treinei ombro com você. Aí a queimada cavalo, pô, meu nome, cavalo ali. Porra, cara, que humilhação, cara. Eu queria dar o meu melhor, queria representar no dia e não dei conta, cara. Mas hoje eu vou dar conta e vocês vão ver tudo, mano. Então tu veio aqui na casa do Big Jeff de novo, no de dia novo, seguinte, pra acabar com ele. Pra acabar com ele, mano. Ainda tô com cheiro do vomito ainda, mas eu vou pegar ele. Ele vai ver esse inseto do caralho.
Mas tu foi dormir pensando nisso, cara? Foi, cara. Foi. Foi ruim demais. Aí tu passou a noite inteira pensando como que tu podia acabar com ele. Isso. Aí eu vim arquitetando, pensando qual treino eu posso derrubar ele e humilhar ele no canal da Growth pra todo mundo ver e bater palma pra mim e falar, isso aí, cavalo. Tem que derrubar esse inseto mesmo. Aí eu arquitetei e já sei qual o exercício que eu vou ganhar dele hoje. Então hoje você vai derrotar o Big Jeff. Vou derrotar o Big Jeff. Hoje você vai derrotar o grande Big Jeff dentro da casa dele. Isso, eu vou acabar com ele que nem a família dele, nem os filhos dele vai respeitar ele mais. Os caras que me colocaram logo na porta aqui, porra. Eu vim sozinho, é, eu tinha uma criança. Aí o cara apareceu, eu tava fugindo. Já é, Jeff? Mas tô achando que ele já tá correndo de mim. Volta aqui hoje que é o seu massacre, mano. É aí. É hoje que você vai ser humilhado pelo cavalo. Aí, eu comprei isso aqui como bermudão. Mas só que chegou aqui e virou um short. Mas também com essa perna e essa muranga do caralho. Era pra ser um bermudão da Groove, mas aí chegou aqui e virou um short. Eu acho que tu vai crescendo, eu vejo o Big Jeff. Aí eu volto à insignificância da existência. GG, aí eu falei, pô, GG deve eu, ficar grandão, quando, né? Quando eu acho que eu acertei, eu treino na dieta, eu olho pro Big Jeff. Aí o GG deve ficar água abaixo, mano. GG deve ficar grandão, né? Deve vir aqui, né? Quando chegou lá em casa que eu coloquei, virou um mini short, mano. O cavalo tá puto contigo. Vamos pra cima. Ele não gostou do que você fez com ele, não. Você foi o único homem que fez cavalo vomitar. E aí? E aí? E aí? E eu com isso? E aí? Normal e aí que hoje é seu dia de passar vergonha, filho. Pô. Hoje é seu dia. O que você quer que eu faça? Hã? O que você quer que eu faça? Eu faço, filho. Você vai fazer um treino, mano. Um exercício, pra falar a verdade, que é o básico, tá ligado? Até na polícia, quando você vai fazer, né, concurso público e tudo, você é obrigado a fazer isso aí. Vamos lá, então. E eu quero ver, mano, se você vai dar conta de fazer. Você dá conta? Será, Jeff? Vai fazer comigo? Eu vou. Então, e eu vou fazer muito mais. Eu não sei se eu vou dar conta, mas eu vou. Já tá treinando na base, hein? Já tá treinando na base. treinamento do Jeff, já. Treino de perna? Não sei, isso é coisa. Não é treino de perna, não, mano. O que você acha que é? Você não é o rei da radar? Não é o pica do Rio de Janeiro? Ninguém te pega, você derruba todo mundo. Hoje, quem vai te derrubar é o cavalo. E você nunca vai esquecer disso. Aqui, cara, quem manda sou eu aqui. É, hoje, a partir de hoje, quem vai mandar sou eu. Porque eu vou ganhar de você. Vamos ver então, né? Pode escolher qualquer coisa, pode escolher qualquer coisa. Pode escolher. Pode mesmo? Pode mesmo. E você que vai começar? Você não é um monstro? Eu começo. Tu começa? Começo. Sabe qual é o primeiro exercício? Esse aqui, ó. Barra fixa. Aí tu será se você consegue fazer mais que um cavalo? Que foi, Tiago? Aí tu me fode. Tá lascado, Jeff! Hoje tu tá lascado, mano. O grande calcanhar de Aquiles de Big Jeff é a barra fixa. A criptonita do monstro é a barra fixa. Ixi, Jeff. É a básica milenar barra fixa. E aí, pobre louco, o que você acha? Mano, agora fodeu o seu lado, pai. Agora lascou, irmão. Ele falou, mano, pobre louco, eu não aceito perder pra ninguém mais, nem pra você. Eu perdi pro Big Jeff ontem, mas hoje eu vou lá e vou derrotar ele. Falei, mano, não tem nada a ver com esse rolo aí, vocês se resolvam lá. Caralho. Só que a gente vai lembrar, ele não tem a mesma mobilidade que você, o movimento não vai ser igual ao seu. Ah, mas tem que fazer um movimento. Ele tem pelo menos 30% menos de mobilidade que você. Qual é? Tem que passar pelo menos no pescoço, na barra. Não passa, não passa. O tríceps esbarra na dorsal e o braço não vem mais. Vem aqui, ó, chega aqui, ele trava. Aqui, ó. O braço aqui, ó, trava aqui, ó, aqui, mostra pra câmera aqui, ó. Aqui, ó. O bíceps já encosta aqui e já não vem mais que isso. Já trava. Olha lá, o meu braço onde vem, ó. O dele não vem, ó. Tá vendo? Vou puxar aqui, ó. Vai vir aqui até o. Olha o tríceps aqui, ó. O tríceps tenta encostar na dorsal. Encosta na dorsal aqui, ó. Não, assim, fazendo como se fosse a puxada. Aqui, já encostou. A gente chega até aqui embaixo, ó. Mas de qualquer forma, o cavalo vai ganhar. Vou puxar. Eu vou puxar. O cavalo vai ganhar. Não, a gente tem que ver o limite dele máximo e estipular aquele padrão ali, entendeu? Beleza. Tá.
Então vamos lá, missão então, dada, né? Missão cumprida. Então e vamos aí, pra internet? Cima, então. Bora pra cima, pô. Eu tô falando isso porque depois a galera nos comentários fica falando: ah, mas o Big Jeff não fez completo. O completo do Big Jeff não é o mesmo completo que o meu. Ele não chega até o fim. Então, o que eu preparei é muito simples, pô. É ver quem faz mais, o mais correto possível. E eu só quero ganhar dele logo e curtir minha vitória depois. E só mais uma coisa. Chega aqui, Tenente Alzério. Beleza, irmão? O negócio é o seguinte. Seu amigo caiu, você vai cair junto, você vai participar dessa. E fora que eu vou humilhar ele, eu vou humilhar o senhor também. Com todo respeito, porque o senhor é meu coach, e eu não quero que o senhor sabote a dieta pra eu perder, né? Então, nós vamos fazer isso aí. Que vença o melhor. Que vença o melhor. Beleza, então, ó. Derrubando os dois, cavalo derrubando Big Jeff e Tenente Eusébio, meu coach. Tomara que o Tenente Eusébio não durma na barra, né? Pelo jeito aí, hein, Tenente? E eu achando que era algum treino de força. Na verdade, é um treino com muita carga pra você, né? Mas... o jogo só acaba quando apita. Cuidado pra você não passar vergonha, você não perder pra mim. Se perder nesse também vai ficar feio, se cavalo. Se perder pra mim... eu não vou perder. Cavalo, se tu perder feio. Nesse... Big Jeff, se ele perder, o que, que ele tem que fazer? Pensa. Não, eu tenho uma provinha pra ele. Tem? Tem. Não, mas uma prenda, não é prova não. Se ele perder... tem que ficar no sinal, não pedindo dinheiro não. Sinal fechou, você vai lá, ó. Tum. A tarde inteira. Tum. De eita sunguinha porra. De bodybuild. Porra, é sacanagem. Se o cavalo perder pra mim, se você perder pra mim, vai ficar no sinal aqui em Copacabana, fazendo pose de bodybuild com sungão de bodybuild. Coloca enfiado no glúteo. Aonde você quiser. Ah, isso é sacanagem, mano. Mas eu não vou perder, não. Não vou perder, não. Se você se garante? Eu me garanto. Então, aposta feita? Aposta feita. Então, aposta feita. Então, vamos embora. Big lá. Jeff! Big Jeff é começa. Contigo. É comigo? É contigo. Não, é comigo. Vamos ver quantas repetições Big Jeff consegue fazer não com treme. 142 quilos de massa não muscular. Treme. Bora, Big Jeff. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cabia mais duas. Mas ele fez 20, mano. Entendeu? Surpreendeu, o cavalo fudeu, mano. Cara, o cavalo fudeu, mano. Fez 20. Fez 20, mano. É isso aí. É isso mesmo. Alguém vai ter que dançar de sunga. Vai lá, Tenente. Depois é eu. Agora é o Tenente, vamos lá. Quanto, Jeff? 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 14, vamos, Tenente. 15, vamos, Tenente. 16, vamos, Tenente. 17, vamos. 18, vamos. 19, 20. 20 é o padrão. Tá com 130 quilos já, né, xereca? 120. 120? 2. Ah, tu diminuiu um pouquinho. Jejum, mano. Tava com 127? Não, mas eu tava gordo. Tava gordo? Eu comecei a falar. Tava gordo build. Tava gordo build, tava gordo build. Agora voltou pro body. Ou faz 20. Ou dança de sunguinha no sinal. Dança, dança, gatinho, dança! Ui, cavalo! Será que ele ficou nervoso? Será que tá nervoso? Não. Tá de boa. Mas essa você não esperava. Mas parece não. Que a pressão baixou, né? Essa ele não esperava. Não esperava. Vintão do Big Jeff ele não esperava. Eu tô na minha casa, rapaz. Bora, cavalo! 21, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Chama! Derrubei os dois!
Nossa, ninguém mano. Segura o cavalo, mano. Mano, cavalo acaba de derrotar o Big Jeff na sua casa. Jeff, acabou, mano. Ninguém vai te respeitar, nem sua mãe, nem seu pai, nem sua família, mano. Mas ninguém, ninguém. Já era pra você, mano. Acabou com sua reputação. Tira aquele quadro ali e bota o do cavalo. O que é dele tá guardado. Ei, Jeff, acabou com o seu, só legado já era, hein, mano. Acabou, hein? Caramba. Vamos botar o do cavalo dele? Porra, cavalo de Mins. Ô, Léo, e lembrando que o cavalo falou que vai humilhar ele em dois exercícios. Dois? Tem não, mais tá um bom, ainda. Tá bom, por hoje tá bom. É isso aí, cavalos. Como vocês podem ver, né, cavalo veio pra essa agora pra vencer. Eles me pegaram, mas eu peguei eles agora. Chega, deu um pump. É isso aí, agora ninguém segura o cavalo. Comentem aí, agora é Team Cavalo. Todo mundo junto com o cavalo, porque o cavalo vai derrubar todo mundo agora. Pode vir quem quiser, pode vir. Quero saber quem que aceita o desafio da barra fixa com o cavalo pra passar de 24 repetições. Quem... Tu consegue, ô Pablo? Eu perdi pro cavalo aquele dia lá. É, tu... Mas ganhei no palco. Passei a carroça nele. Quem você acha, Tenente Eusébio, que consegue fazer mais que 24? Tenente Breno. Tenente Breno. Tenente Breno pode ser. Tenente Breno pode ser. E tu, Big Jeff, quem que você acha que é bom de... Tenente Breno. Eu acho o terror do cavalo. O terror do cavalo. Tem outro cara que é bom também. Caverninha. Panda. Panda. Panda, Tenente Breno e Caverninha. Quero ver. E Tortuguita. Vamos ver. Lá em São Paulo, vamos ver quem consegue bater o recorde. Pode vir, pode vir. E se ele fizer mais, eu vou lá e cubro. Que tá isso? Porque hoje eu acabei de vir do rodízio, eu tô pesado. Se me pegar num dia que eu comi bem de boa, bem tranquilo na minha dieta, mano, eu faço 30. Botou o nível, botou a régua lá em cima. Fez a barra dos desesperados também, a né? A barra dos desesperados, mas fez. Bom, é isso. A briga entre os deuses cavalo e Big Jeff tá 1-1. Não Big acabou. Jeff amassou ele na remada a cavalo. O cavalo conseguiu passar o Big Jeff na barra fixa, tá 1-1. Como é que a gente vai desempatar isso daí? Quem escolhe? Big Jeff escolhe mais uma? Melhor de três? Cavalo escolhe a próxima? Não, se fosse na ordem você escolheria. Ou talvez vocês aí, comentem aí qual exercício vocês querem ver para o grande desempate de cavalo e Big Jeff. Mas que seja justo também o exercício que vocês acham que eu consigo acompanhar ele, hein? Ué, não, tem que ser qualquer um, pô. Hã? Qualquer já. Um, pô. Mas se ele botar 500 quilos no agachamento, como é que eu vou agachar? Ué, sabe o que eu tô pensando? Lembra no meu canal que a gente puxou um caminhão junto? É. Que tal a gente sair da academia e levar vocês pra um lugar onde não seja bom pra você e nem pra você? Pode ser também. Pode ser. Eu acho que eu vou levar eles pra puxar um caminhão. Vamos ver quem puxa em menos tempo um caminhão em 30 passos. No próximo episódio.